O motorista causou um acidente na Avenida Presidente Orlando Rezende, lá em Três Corações. A polícia falou que ele estava chumbado. Vamos ver. De acordo com a Polícia Militar, o motorista de 32 anos contou que seguia pela avenida, quando tentou virar para a esquerda e acabou batendo em um outro carro, que também seguia na via. Com o impacto, o para-choque do carro ficou danificado e o homem teve um corte na boca. Ainda segundo a polícia, o homem de 32 anos estava com sinais de embriaguez. Ele se recusou a fazer o teste do bafômetro, mas admitiu que bebeu 2 litros de cerveja pouco antes do acidente. O motorista foi preso e encaminhado para a delegacia. Olha, vai tomando um litrão, hein? Tomou 2 litros de cerveja e já viu, né? Você vai vendo aí, você vai acompanhando. Ele falou, né? Ele mesmo falou que tomou 2 litrão. Tomei 2 litrão e aí, né, deu um batidão. Você vai vendo aqui no alterado. Toma cuidado, gente. Toma cuidado. Final de semana, muito movimento.